lá, tem um telefone facinho, tem um site, além disso é próximo aqui do centro, lá perto da Francisco Junqueira, não é isso, doutor? Boa noite. Isso aí, Pedro, boa noite. Boa noite. E eu fico muito, muito lisonjeado com isso. A Arca de Noé hoje faz um atendimento personalizado lá que eu pude ver, constatei, atendendo como se fosse seu o animal do teu cliente, não é isso? Com certeza. O animal que entra lá é a nossa criança, né? É como uma criança. É como a pediatria para as criancinhas, o animal para a gente representa. Quantos anos já de que você trabalha com um animal assim? 35 anos já. Já tem uma carreira longa. Longa. 35 anos estão aí na atividade, no cuidado, no carinho e dedicação com os animais. Qual o tipo de caso que você teve lá na tua clínica que o teu cliente pegou e pensou que já não tinha mais jeito e você mostrou para ele que ainda tem chance e tem como mudar o diagnóstico de um animal também? Então, Pedro, tem inúmeros, nesses 35 anos a gente tem inúmeros casos, né, que a gente teve bastante sucesso. Tivemos também os insucessos, né, mas os sucessos foram muito maiores. Não dá para descrever para você um caso especial, assim, né, que isso tenha acontecido. São muitos casos, mas a gente sempre, nós estamos aí para cuidar dos animais e para salvar, para ressuscitar e dar melhor qualidade de vida para eles. Mas o ideal, quem tem um animal, é fazer igual o ser humano. Tá tendo um acompanhamento de vez em quando no veterinário, levando lá na clínica para poder estar olhando, tá analisando o cachorro, o animalzinho dele, para poder estar sempre com a saúde em dia, não é isso? Com certeza, é importante. Quem tem um pet em casa, é importante escolher o profissional que vai cuidar dele, né? Que aí ele vai estar sempre acompanhando o esquema de vacinação, o esquema de vermifugação, enfim, um acompanhamento nutricional, pediátrico, até geriátrico, né? Então isso é super importante, né? Que tenha um profissional acompanhando o animal em toda a sua trajetória de vida, né? Arca de Noé, fica qual é o endereço hoje? Fica na rua Visconde do Rio Branco, 1362, bem na esquina com a Avenida Francisco Junqueira. E o telefone? É 2111-8181. A gente trabalha 24 horas, sempre com plantonistas, para o melhor pronto atendimento dos animais. Então você está vendo aí, ó. Você já vai lá, faz uma visita na clínica, ele já dá um diagnóstico seu animalzinho, deu algum problema, você tem um telefone, ligou. É na hora, não é amanhã nem depois, é no dia. E qualquer hora, 24 horas aberto. Você lá faz cirurgia, tosa, o que mais que faz lá? Olha, a gente faz mais a parte de acompanhamento, atendimento clínico, clínico laboratorial, tá? Clínica, cirurgia, exames laboratoriais, internação, esse é o nosso forte. O atendimento é para cachorro e gatinho ou também animais silvestres? Cães e, mais especificamente, cães e gatos, mas a gente também atende animais silvestres. Então se você tem um animal exótico em casa, um lagarto, tem aí uma cobra, tem até uma, como é que chama aquele? Iguana! E não sabe aonde arrumar um clínico para poder tratar do teu animal? Vai na Arca de Noé, por isso chama Arca de Noé, é qualquer tipo de animal. É isso aí, Pedro. Estamos à disposição para quem precisar. Obrigado, hein, doutor? Obrigado a vocês. Arca de Noé recebendo aqui a premiação Top of Mind, está aqui o certificado, um orgulho para a sociedade de Ribeirão Preto, hein? Ah, é um orgulho, né, Pedro? Muito bom, estou muito feliz.
Pra quem mexe com veterinário aí, deve estar tá invejando muito, que isso aí é uma homenagem simbólica, não. Não tem o que dizer. É honra ao mérito aí, ó. Eu tô muito feliz pelo reconhecimento. É bom a gente ser escolhido, né? É muito bom. Parabéns pela premiação. Obrigado, Pedro. Muito obrigado. Por apenas R$ 169 mil, esta linda casa no Planalto Verde, com três dormitórios, sendo uma suíte, sala, banheiro social, cozinha com armário e lavanderia coberta, pode financiar pela Caixa Econômica Federal. Desde que a Inês Imóveis te dá toda a assessoria, desde a aprovação ao seu crédito. Saia do aluguel e aproveite esta grande oportunidade. Veja maiores informações no site www.inesimoveis.com.br. Agora sou judiando, tô. Agora tô maltratando, tô. Quero te ver sofrer o que me viu sofrendo. Quero te ver beber o que me viu bebendo. Agora sou judiando, tô. Agora tô maltratando, tô. Quero te ver sofrer o que me... Top of Mind aqui do meu lado, quem? Leandro Batista da imprensa, está aqui cobrindo esse evento. Você que não conhece, digita lá leandrobatista.com.br e vai ter o site dele lá de notícias, informações, daqui de Ribeirão Preto. E ele vai falar um pouquinho pra gente aqui o trabalho dele, a pesquisa dele, o esforço significativo para poder estar levando a informação e a notícia através do site dele eletrônico para a população de Ribeirão Preto e região e do mundo. É isso aí. Primeiramente, fiquei contente de encontrar aqui, Pedro, no Top of Mind, essa noite de gala aqui, os melhores do ano, né? Só os top estão aqui hoje, né, Pedro? Nós somos aqui, ó. Só os top. Falar do site aí, como você, a gente tá sempre nos eventos aí, levando o que é de melhor em Ribeirão, também na região. Pro pessoal que não pode ir até um rodeio, não sei o que, a gente leva informação, agenda completa de todos os eventos de Ribeirão Preto. Igual você, igual a agenda. Eu me espelho no Pedro, que tá com 18 anos aí. Você tá vendo aí, puxar saco meu, rapaz. Mas é meu amigo íntimo mesmo, é amigo particular. Íntimo não, particular. Particular, aí também. Íntimo é só minha mulher. Mas é isso aí, vai estar no meu programa lá. Agora em abril que a gente começa de auditório. Onde você vai poder estar se inscrevendo para participar da plateia. agenda@agendacomercial.com. Não tem BR. É ponto com. É internacional, né? E além disso, o que vai acontecer? Você vai pular, eu quero participar da plateia do programa de auditório. E aí a gente vai entrar em contato com você. Não esquece de pôr teu telefone. Tem que pôr o telefone e teu e-mail. É isso aí. Você vai estar lá, né? Então, eu queria parabenizar uma atitude bacana do Pedro. Inovador em Ribeirão, que não existe. Pioneiro em Ribeirão, né, Pedro? Parabéns. O Pedrão sempre inovando aqui em Ribeirão Preto. Isso pode ter que ter gente da região inteira aí. Quem acessar o meu site também, eu posso sortear pessoal pra ir lá ou não? Posso fazer um sorteio no site? Pode, ué. Dois casais? Dois casal. Então quem acessar o meu site aí, vai lá no sorteio da semana pra assistir a gravação. Programa de plateia. Programa de plateia lá ao vivo do Pedrão. É isso aí. Você vai ser bem recebido lá. E vai, quem sabe, ser sorteado com algum brinde lá. A gente vai sortear brinde na plateia lá. Você pensa que não? Vai ter uns sorteios lá. Vai ter competições de gincana do pessoal da parte de engenharia e arquitetura de Ribeirão Preto e algumas faculdades para estar realizando o trabalho deles e arrumando algumas entidades filantrópicas aí que precisa de assistente aí, precisa de ajuda. Então a gente já arrumou quem vai doar o cimento, já arrumei quem vai dar a tinta e a gente vai lá arrumar. Ver se esse pessoal do quarto ano que está se formando sabe fazer mesmo. É isso aí, Pedrão. Parabéns mais uma vez. Pode contar com a gente aí, se precisar. Pode contar com a gente, Pedro. Premiação Top of Mind de 2014. Está aqui do meu lado uma das empresas mais lembradas, que é o A+, né? Isso. E vem trazendo aí publicidade e divulgação da tua marca dentro de Ribeirão Preto, na rede Bandeirante e através do nosso canal Ribeirão Mais. E está aqui o representante aqui, vai falar um pouquinho. Nome. Alex Ribeiro, muito prazer estar quem com vocês. Quem conhece o Alex Ribeiro, ó, boy. Muito prazer estar com vocês aqui, mais uma vez numa noite de festa, né, o Top of Mind presenteando e também confraternizando, né, com as empresas mais lembradas de Ribeirão Preto. É isso aí,
Vocês vão ser homenageados aí, vai ter essa, mais uma vez essa homenagem? Isso, é pela quarta vez consecutiva, o A Mais foi o mais lembrado no segmento. A gente agradece o pessoal de casa que sempre acompanha o programa. Há também os nossos parceiros que anunciam e investem no programa, que sabe da nossa qualidade e com certeza podem estar fazendo um investimento que vai trazer resultado. E você de casa, mais do que nunca, o consumidor, o público de Ribeirão Preto, por ter lembrado da gente sempre e mais uma vez, quarta vez consecutiva, estamos aí no Top of Mind e festejando aqui junto com vocês. Então você tá vendo aí, ó. Não tem como não dar certo. Tá dando certo até hoje, já faz quantos anos que o A Mais tá no ar? O A Mais, curiosamente, está completando 10 anos esse ano de 2015. É um prazer enorme estar aqui confraternizando também, aproveitando esse momento para lembrar você aí de casa. E 10 anos de estrada, sempre se aperfeiçoando, renovando aquele compromisso de levar produto bom e, com certeza, credibilidade para o mercado. Parabéns para vocês. Boa sorte aí. Obrigado, meu querido. Tudo de bom. Um abraço para vocês aí de casa. Bem, pessoal, tô aqui do lado do Tudo Aqui. Mais um programa lá do nosso, da nossa emissora do Ribeirão Mais. E veio aqui, tá aqui no evento Top of Mind, veio prestigiar aqui, veio entrevistar algumas personalidades. O que você tá achando? Mais uma vez, né, pelo terceiro ano consecutivo, a gente tem essa felicidade de poder participar desse evento, recebendo, né, essa honraria aí do Top of Mind. Então a gente vem com bastante satisfação, é gostoso, a gente encontra os amigos aqui, né? E a gente vê que tá todo mundo feliz. Opa! Você viu aí, vai começar. Vai começar. Todo mundo feliz. Então é bacana. É um evento top. O Walter Bastos, Elisângela Gimenez, estão de parabéns mais uma vez. Construbeirão 2015, a maior feira de construção civil, arquitetura, engenharia e acabamento de Ribeirão Preto. Para você que está construindo, reformando ou decorando, são mais de 100 expositores para você fechar o melhor negócio. Construbeirão 2015, dias 10, 11 e 12 de abril no Shopping Iguatemi. Entrada e estacionamento gratuitos. Para mais informações, acesse www.construbeirão.com.br. Esperamos você. De 2014, mais uma vez lembrada aqui a Lelinha, veio receber a premiação. Parabéns! Obrigada, um prazer enorme estar essa noite. Uma noite especial, uma noite aí premiando tanta gente num prêmio tão, tão honesto, um prêmio sério. Como a gente tem isso aqui em Ribeirão Preto, né? Então, você fazendo três programas, um diferente do outro, tua cabeça deve ficar mil, né? Olha, eu vou te dizer, realmente fica mil, porque são três programas diferentes, um totalmente diferente do outro. E você que faz a programação todinha? Todinha. Você sabe que eu gravo...